Santos veio do RFA. O Dimitri veio do Legacy. Dimitri, Iver, tem 9 lutas, 6 vitórias, 3 derrotas. Leidson Cutis, 5 vitórias, 2 derrotas, 28 anos o brasileiro, 27 anos o norte-americano. Chegou a hora de Brasil no cage, no LFA 6. Ladies and gentlemen, this contest is scheduled for 3 5-minute rounds in the LFA Featherweight Division and is brought to you by Venom Fight Gear, the official glove of the LFA. Introducing first, fighting out of the blue corner, this Brazilian Jiu-Jitsu kickboxer stands 5'9", weighs in at 147 pounds, holding a professional record, 5 wins, 2 defeats, with 1 win coming by way of knockout, 1 via submission. Training out of the Ohana Academy and fighting out of San Antonio, Texas, Gleason His opponent across the LFA octagon, fighting out of the red corner, is a wrestler standing 5'9", weighed in at 146.8 pounds, holding a professional record, 6 wins, 3 defeats, with 2 wins coming by way of knockout, 4 via submission. Training out of Jamie Miller Jiu-Jitsu and fighting out of San Antonio, Texas, Dimitri Poison Ivy. Your referee in charge of the action is Mark Colloy. Okay, Warriors, we've already gone over the rules in the dressing room. That means I expect you to obey my commands at all times. Touch gloves now if you want to. Go to your corners. Vamos para a luta. Chegou a hora. Gleidson Ponikutsu, o primeiro dos 4 brasileiros em ação no card principal hoje do LFA 6. Vamos na torcida por ele. Curtis, you ready? Ivan, you ready? Fight! Tá valendo para você ligado nos canais Esporte Interativo. O Brasil brilhando lá fora, você curte aqui. Gleidson Ponikutz. Ele está no corner azul, enfrentando Dimitri Ivy. A segunda luta do card principal do LFA 6. Aqui na tela dos canais Esporte Interativo, direto de San Antonio, Texas. Vale muito a sua torcida pelo brasileiro. São 3 rounds de 5 minutos ou até durar o estoque. 6 das 9 lutas do seu adversário do brasileiro, o Dimitri Ivy, terminaram no primeiro round. Mais de 75% de aproveitamento do primeiro assalto. É um cara que gosta de definir a luta rápida, Guilherme. Olha tomar cuidado para cima o Dimitri Ivy, hein? Sequência boa de golpes, está tentando a queda ali, abre o compasso o Gleidson Cutis para evitar a queda. Veja como é forte o Dimitri Ivy, um adversário muito difícil para o brasileiro. Tem 2 lutas profissionais a mais o norte-americano com relação ao Gleidson Cutis. Quando o brasileiro luta lá fora, amigo, não tem moleza. O pessoal dos eventos só colocam cascas grossas para enfrentarem os brasileiros. Ao fundo você ouve o corner do Gleidson Cutis passando as instruções para ele. Já vamos chegando aí quase com 1 minuto e meio de luta. Dimitri Ivy insiste ali buscando a queda. Vem agora com joelhadas ali para cima da coxa do brasileiro. Solta uma cotovelada. Eles vão fazendo ali o trabalho de esgrima, vai tentando sair dali o Gleidson Cutis nesse momento com as costas na grade. O jogo de grade favorece muito o americano, está em casa, gosta muito de trabalhar na grade. O brasileiro responde com joelhadas também. Menos mal para o brasileiro que ele não foi para o chão com o Dimitri Ivy. Era o objetivo do norte-americano, a queda logo no comecinho. Vai se mantendo em pé o brasileiro, mas precisa sair dali. Solta ajoelhado o brasileiro. Vamos chegando na metade deste primeiro round. Quedou o brasileiro, muito bem. Quedou e caiu por cima. Agora tem que estabilizar a posição. Conseguiu a montada. Bela reversão do brasileiro na luta, hein, Breno? Se fosse o jiu-jitsu, estava pontuando bastante já. Excelente queda. Já está montado, estabilizou a posição e bateu. Bateu, bateu, bateu. Não deu para você, Dimitri Ivy. A vitória do Brasil, a vitória de Gleidson Cutis. É fim de luta no Texas. Gleidson Ponikutz vence
vence o duelo após um início muito bom de Dmitry Ive. Porém, uma queda bastou para Gleidson Kutz ficar por cima, conseguir a montada e terminar com a luta ainda no primeiro round. Aparentemente, o americano sentiu algum tipo de lesão, hein? Vamos perceber o que aconteceu. Muito estranha. Tá mancando. O americano não tá vendo replay na decisão dos árbitros. Atitude bonita do norte-americano. Cumprimento brasileiro pela vitória. Gleidson Bonicuts, da Baixada Fluminense no Rio de Janeiro, para o mundo, vencendo o duelo. Indo na casa do norte-americano e vencendo. Vencendo fora de casa. Você vê o momento da queda do brasileiro. E vamos tentar perceber aí o que aconteceu para o norte-americano bater. Vamos ver. Olha como está montado o Gleidson fazendo ali o seu trabalho. Espalhou o frango. Nada. E aí, ó, foi mérito do brasileiro mesmo. Eu acho que na queda o americano sentiu o joelho direito. O que está vendo, recado? Submitted him with the grapevine leg. É isso aí, Gleidson, é isso aí. Para você realizar seu sonho, só basta você buscar, batalhar, assim como fez o Gleidson. De uma infância pobre, foi lá, lutou, batalhou e hoje brilha nos Estados Unidos representando o Brasil. Excelente recado, nosso brasileiro acumulando a sua terceira vitória na sequência. Rapaz, eu não entendi nada do que aconteceu. Ó, eu acho... Ele bate e nada tá acontecendo. Muito estranho, né? Sentiu o joelho na hora da queda. Não tento explicação. Call will stop the fight. 2 minutes. 38 seconds of the first round for your winner. By tap out. Due to grapevine leg lock. Gleidson Bonicuts. Gleidson Bonicuts vence o duelo. Valeu a sua torcida.